Fenômeno mundial com 15 milhões de exemplares vendidos, a saga criada pelo escritor americano George Martin vem conquistando uma legião de fãs também no Maranhão. Para quem não conhece a série Game of Thrones, a blogueira Fernanda conta um pouquinho sobre essa história fascinante. É uma fantasia adulta, então tudo que você pode imaginar tem no livro. Mortes, disputa pelo poder, magia, zumbis, enfim, tudo existe nessa série. Para esta mãe acompanhar os filhos nos encontros literários, nunca é demais. E completa que se apaixonou pelos livros depois que os filhos a incentivaram. Trago, faço camisa, compro os livros. Aí eles acompanham a blogueira, a Fernanda. Terminei sendo leitora por causa deles. A série reúne milhões de fãs por todo o mundo. E em São Luís não poderia ser diferente. No primeiro encontro realizado no São Luís Shopping, a série reuniu mais de 200 fãs maranhenses. Para esta fã da série, o encontro serve para unir e conhecer outros, assim como ela, que são apaixonados pelo enredo. Eu acho que é um local onde a gente pode conhecer outros fãs e também se conhecer e ganhar brindes também.